of Kim and Byron, summoned to the fervent flames. Horizon is a new beginning, rise and strain. We can have it up all night. Thiago, vamos ver o personagem. Silêncio, mortal. Você vai me derrubar, né, Bizé? Vou iniciar aqui agora, tá? Ô, Bruno, vou dar uma flechada em você, na boca. E aí pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Espero que sejam todos muito bem. Você está no canal Kamark Strike Game. Nós temos nosso companheiro Drake e Draghar. Todos têm canal aqui no YouTube. Gostaria que vocês visitassem eles também, se inscrevessem e deixassem um like. Então, bora jogar no Game dos Renegados. É isso aí. Se levar. Bora lá. Bora lá. Bem-vindo à vila. Aquela vila que eu te falei. Eu encontrei aqui no mapa. O portão dela é meio camuflado aí, ó. Completamente camuflado mesmo. Vocês capricharam na vila. Fecha a porta. Não se assusta, é humilde, mas cabe todo mundo. Aham, é humilde, sei. Aham. Ó, tem uma plantação aqui atrás. Ô, louco, vocês roubaram quem? Roubamos muitas pessoas. Ah, nós destronamos algumas pessoas. Aqui é o depósito. Chega aí. Cara, eu não vou entrar que vai travar meu PC. Ô, louco. Aqui é o depósito. Aqui você pode mexer com encantamentos, cajados, além de guardar os equipamentos. Tá vendo? Tem baú pra dar e vender aqui. Tô vendo, tô até perdido aqui. Tem tanta coisa que eu nunca vi. Até o corvo bugou aqui. Ah, beleza. O corvo não sabe, não para de fazer barulho, não. O corvo tá louco. Tá. O corvo tá dizendo: e aí, chapa? Você disse pipoca. Olá, chapa. É, já aprendi um bocado de coisa. Só de entrar na sala, a sabedoria já explanou minha existência. Aqui, ó. Chega aí no canto aqui na esquina. Não se espelharam mesmo, hein? Ah, nada. Do que? Tudo baú? Isso. Não. Baú. Só tem que renomear quando for guardar as coisas. E mais tarde eu vou fazer isso. E tem muita coisa pra me poder reorganizar aqui. Organizar finalmente, né? Aí, ó, chega aí. Esse aqui é a parte de baixo. A esquerda aqui, ó. Esse aqui é o nosso lixão. Ele chama obliterador. Obliterador de Thor. Já quer? Clica aí. Você quer ver como é que funciona? Chega aqui. Peraí, tá um minutinho. O corvo apareceu pra mim aqui. Tá falando na minha cabeça aqui. Ó. Você joga um item aqui dentro, seja qualquer coisa, um lixo. Aí, chega na frente dele ali, ó. Isso, chega aqui na frente e puxa essa alavanca que tá do lado. E espera. Espera aí, sai. Ô, louco. Agora. Quem pegou a placa? Pronto, obliterou as pedras que estavam aí dentro. Ai, ai. Ele tomou dano, você viu, André? Aqui é a oficina. Pode dar uma bisoiada. Aqui é a forja. Misericórdia. Os aldeões saíram correndo, deixaram algumas coisas aí. Relógio com um assassino em série igual você. Aí aqui, ó, roda de tear frio pra fazer as. Ninguém fez nada. A gente tava. E aqui é a bancada comum. Beleza? Tá, onde é que eu posso. Onde é que tá. Nossa, isso aqui é machado lindo esse. Chega aí.
Meus olhos se encantaram com ele. É? Aqui é a taverna. Área que era a mais movimentada da cidade. É, depois que você ainda é. Todos, que era, né? Ainda é. Ah, o forno? Se você olhar aqui pra cima, tem três baús onde guarda as comidas. Botamos os baús aqui suspensos. Lá, mais algum vai encontrar minha humilde. É, ué. Vocês, hein? Já vou furtar comida suas aí. Esse é passar, viado. Você tá cru. Então não vou, não. Esse aí tá cru. Tem que saber usar direitinho, senão queima. Vira carvão. Esse aqui é o fermentador. Fazer Thiago, você tem? Fazer poções? Não, que tá aí é só a... Só a madeira mesmo. Não, eu acho que você já tem pronto ainda. Pronto. Pegar umas poções aí, você pode poder ajudar na jornada. É, pode pegar algumas poções? É, pega pelo menos umas duas de cada aí. Essas poções são de sangue? É, um de HP, de vigor, acho que é de resistência a veneno, a gelo. E outra melhoria do vigor também. Caramba, depois eu que sou ignorante. Ali é a casa central, você já viu, né? Eu vou dar uma ajeitada nela ali pra você pôr seu quarto. Essa aqui de mármore preto. Pera aí, deixa eu chegar lá. Infelizmente o Drake não pode entrar porque... Então não aguento. O nível de poder aqui dentro é muito maior que a casa. Ele fica tonto. O nível de poder pro meu processador é muito forte. Ele fica tonto quando adentra. Peguei. Tô entrando. Aqui é a mesa de mapa. Você pode chegar nessa caixinha aqui, ó. Eu vou registrar tudo que eu já vi. Aí você pode registrar também, seu mapa acho que vai atualizar. É, me atualizou mesmo. Abriu muita coisa aberta aí, né? É, muita coisa aberta mesmo. Aí, aqui é a cozinha normal. O gerum de corpo solto. Que eu vou desfazer dela, né? Porque como a gente já tem a taverna. Cozinha. Aí tem a área aqui de guerra. Onde é que tem comida aqui? Comida? É no baú aí do lado. Aqui, ó. O problema é eu achar o baú. Tem tanta na coisa. Frente. Tá de noite, né? Mármore preto. Aqui na minha frente, ó. Fica aqui. É tanta informação. Ai, ai. Tô assando umas comidas aqui pra me levar, né? Tem muita comida e carne pra você poder assar esses trem. Ah, não. Beleza. Vou pegar algumas carnes aqui. Mas e aqui é negócio de forja, né? Em geral. Que tá aqui bem no corredor. Mas eu vou dar uma melhorada nele. Porque como a gente já tem um comércio. O comércio não é o... Oficina. E aqui em cima a gente tem a visão da área toda. É como tá de noite. Horroroso. E aqui tem um portal também que leva pro segundo boss. É. Tem uma caixa aqui que tem as cabeças do boss. Do cervo, né? A gente precisa. Sim. Tem do Troll também, tá? O Troll tá aqui. A gente precisa do cervo e da semente anciã. Vou levar o do cervo, depois a gente pega o da semente anciã. Senhor, é bom a gente ir lá de dia. Você andou arrancando dinheiro dos caras tudo aí, hein? Uhum. E esse baú aqui do lado da minha cama aqui é o meu baú pessoal aqui. Se quiser dar uma olhada, mas por favor, deixa eu ver esse bagulho quieto. Por favor, não furte. Não furte. Eu vou incorporar o Ladino. É esse aqui que é o baú... É, esse é do meu baú pessoal. Eu acho que tem capinha. Uma picareta a mais aí. Se quiser, você pode pegar ela. Picareta nessa preta normal, isso. Né? Você pode pegar ela. Picareta não, isso é o quê? É de metal negro. Ah, tá. É difícil fazer? Não. Só precisa do material. O material já tá espalhado aí nos carrinhos ali da frente da cidade. Depois eu vou dar uma organizada. Carrinho aqui tem muita coisa. Muita coisa. Para for acumulando na reforma, né, da cidade. Depois a gente invadiu, destruiu muita coisa, né? É que esses itens que estão aí, eles têm validade? Itens não, né? O mármore, ele estraga. Muito difícil de quebrar.
A pedra já é difícil, o mármore é pior ainda. Porque com aquele outro lá a gente tem que ficar consertando toda hora, né? É, o da madeira, infelizmente, tem que ter um reparo, né? Mas se você tiver a... martelinho... E tiver, tipo, a parte de cima da casa mais resistente, eu não preciso ficar reparando tanto. É, como aqui a taverna. A taverna não tem quase nada pra reparar aqui, quer dizer, eu não achei nada, né? Mas o teto dela já é reforçado também. Tá fazendo comida aí? O André tá fazendo. Pega aí, Bruno. Coloquei lá. O André é o nosso cozinheiro. O Drake é o nosso cozinheiro. Aqui, do forno, é só essas carnes cruas que eu arrumei aqui. Só frango. Tem que preparar elas. Você prepara elas, elas vão ficar daquele formato. Aí você usa ela pro consumo final dentro do forno. Você pegou aqui, né, André, pra poder fazer? Não. Vai, cadê o frango de... Tu não pegou. Massa de pão, a torta... A lebre tem um frango também. Você pegou aqui, ô Bruno? Nem sei o que eu peguei. Eu peguei da última vez que eu tava com você. Tá usando aí o negócio? Oi, eu? Não, o Bruno. Depois eu faço mais frango. Na hora de postar esse infarto, eu vou sentar daqui fora. Tá. Não, em qual boss? É melhor a gente deitar e descansar, né? Pra poder... Amanhecer. Beleza, vou lá minha... Aí, ó, chega aqui na casa do André. Qualquer coisa eu coloco mais uma cama aqui. Eu tenho que construir uma cama aí pra mim. Pois é. Naquela casa preta tem muita coisa cheia, então não tem como colocar uma cama agora, mas eu vou agilizar isso. Coloca uma aqui, ó. Onde eu tô? Nessa quininha aqui, ó. Tem como colocar a cama pra ele, André? Acho que tem, deixa eu ver. Dia 99. Caraca. Construção. Cara, eu nem sei onde que eu tô fazendo. Cadê você? Você tá onde? Fazendo comida aqui. Ah, você tá na taverna. É. Eu não tenho... Ó, esse frango aí que você tá colocando aí, ó, que você pegou, tem que ficar frango. Atento. Frango, pô. Não pegou um frango aqui? Não. Ué. Tinha um frango aqui, ó. Tinha deixado uns frangos aqui, cru, pô. Toma, posso dormir, pô. Prato de carne com batalha. Por que eu não posso dormir agora? Esse prato aqui, ó, deixa eu ver. Já pode comer, ó. Eu vou dividir qual esse prato aqui, ó. Dividir em dois. Aí você pega cinco e deixa cinco pro André. Ó, não, tem comida aqui ainda. Então pega lá, ó, Bruno, a comida. Prato de carne, chama. Aí no primeiro baú, em cima de você. Ah, tá. Prato de carne. Isso. Por algum motivo eu não consigo dormir. E já amanheceu. Onde é que tá os itens de arma que eu posso pegar? De quê? Arma, espada. Espada não, machado. Que eu você posso quer pegar. Fazer arma? É, ou caso tenha algum problema. Ó, tem item aqui pra você poder fazer arma. Nesses carrinhos aqui tem como. Mas qual arma você tá querendo fazer? Machado. Machado? Qual? Ah, você que conhece. Hã? Você que conhece algum bom aí. Isso funciona. Coisa demais. Esse da mesa aqui? Machado de guerra de cristal? É. Pera aí. Ele é bom? Bom. Negócio é o seguinte, galera. Vou botar pra chamar os lobos, já até tá aqui. Eu não vou nem usar. Eu não vou nem, acho que não vou nem precisar do cajado, não. Vou de espada e escudo aqui já. Vou colocar a paradinha aqui. Vou ficar na defensiva. Enquanto os nossos lobos e o Camargo Strike atacam corpo a corpo, fica lá na contenção. Pode ser? Pode. Beleza, então. Tá bem. Vou colocar aqui. O sacrifício foi feito. E comece o jogo. Vai nascer aqui atrás, ó.
senhora! Vai, louco! Um toma! Toma! Ô, oh, louco, meu! Toma! Vai de cima! Vai! O já tá com o lobo, só os lobos matando o... Vamos deixar os lobos pra trás, não teve emoção. Só os lobos mataram. Vem cá! Né? Caralho, velho! Os lobos não deram emoção. Os lobos levaram o André. Cadê meu lobo? Ah, tá aqui tá ali, ó. Como é que dá carne pra esses lobos? Eu jogo a carne pra ele. Tem que jogar no chão? Oi? Tem que jogar no chão? É, ué. Jogar no chão. É, se foi meio fácil. Vamos voltar, deixar os lobos, a gente volta aqui. E ver invoca de novo. É, e ver qual que é a diferença. Vamos lá, Tá tudo beleza? Tá tudo ok. Tudo ok? Então vamos lá, hein? Quem ajuda? Só nós três. Deixa eu ver onde o bicho vai nascer. Aí atrás, pé do Bruno. Beijo. Ah, corre. Cuidado, hein? Ok. Eita! Bora! Eita, uai! Ai, tá muito fraco. A gente já enfrentou o bicho mais difícil. Toma! Olha que doideira, eu também sei fazer isso, pô, Zé Ruel. Chega aqui. Vai, cadê o bicho? Toma! Toma! Também sei soltar raio. Pronto! Maldito Kakaroto. Aí durou um tempinho a mais. Esse durou um tempinho a mais. Bora. Segundo o boys, a gente vai ter que voltar lá pra casa e pegar o portal. Sim, sim. Aproveitando, o que você utilizou pra poder invocar esse boss? Então, o que a gente utilizou foi essa cabeça aqui de... Vou jogar aqui pra você, vou mostrar pra galera. Tá em cima da mesa. Boa. Eu gastei 2 troféus de circo. Tá, então, pessoal, pra poder invocar esse bicho, precisa de 2 cabeças? É, eu consegui 2 cabeças. Com 2. Com 2 cabeças de cervo, matando aquele cervo que você vê no mapa, você consegue dropar esse chefe neste lugar no mapa. O local no mapa não tem como te mostrar exatamente, porque cada vez que você cria um mundo, o locais de conjuração modifica. Uhum. Então não existe um padrão 100% correto. Uhum. Vou te mandar aqui. Pega aí o seu troféu aí de cervo. Pode ficar. A gente tem mais lá. Beleza. Qualquer coisa a gente guarda tudo. Agora, a próxima boss, a gente vai ter que voltar lá pra cidade. Eu já coloquei um portal lá já. Facilitar nosso caminho. Sim, sim. O Drake. Aproveitar já caiu que tá fora, à noite, né? A gente pode dar uma deitada pra poder amanhecer. Isso. Daqui uns dias a gente vai virar corredor de maratona. Tanto que corre. Ah, não, porque a minha corrida já tá 100 também, né? É meu, consigo pular mais alto. Ah, não, né? Eu, tipo assim, eu não tenho a corrida que você faz, né? Mas eu corro pra caramba também. Vem aqui pra gente aumentar o stamina nesses negócios, galera. É só. Correndo. Poções e comida, né? É, poções. Melhorar. E corrida. Agora, se você quer aprender a correr mesmo, é fugindo dos bichos. Foi o que a gente aprendeu na primeira coisa. A primeira coisa que a gente fez. Vai ser voou? Foi isso? Planei. É por causa da capa. Ah, tá. Eu tô com 7 pra usar a magia, Fraga. O cara não sabe brincar, não. É, eu sou o mago tank do grupo. Tá. Tipo isso? O Drake, você vai ter que fazer um esforço violento agora pra subir no portal aqui em cima. Tá, bora lá, então. Vamos fechar a porta. Já fechei já, não fechou, não? Fechou agora. Bora. Vamos pegar a escadinha aqui no fundo. Onde é que é o meu quarto? Quarto na casa do Drake, lá. Onde é que é a casa do Drake? Lá embaixo. Lá embaixo. Ah, já achei. Leva ele lá, Drake. Tá... Vamos dormir pra poder... Eu acabei de chegar aqui, de uma égua. Ué, eu falei pra você que a gente ia dormir primeiro, porra. Tem que ter uma fogueira próxima. Ai, caralho. Só achei. Não achei, não. Caralho, velho.
tá. Ué, ele ficou de dia, não? Tá de madrugada. Tá de madrugada. Amanhã é pequeno. É, tá menos mal, né? A gente acordou muito cedo. Dentro da casa do... Casa do Mármores Pretos. Nesse exato momento, vou enfrentar meu pior pesadelo. Qual? Pô, pra ele. Dá pra ele. O render da casa. Renderizar a casa de mármore. Tipo isso. O que você vai pegar aqui? Nada, é só subir na escada aqui. Fica aí. Na escada espiral. Uma hora eu consigo. Aí chega no finalzinho aqui, você tem que dar uns pulinhos porque trava. Aí tem um portal aqui, ó. O povo tá falando comigo em algum lugar. Ah tá, já sei onde a gente vai. No portal que tá em cima da pedra. Pô, André. Pô, você estraga prazer demais, cara. Não é pra você falar isso. Dá uns pulinhos pra você sair da escada, porque a parte do canto aí tá meio bugada. Nube, que ignorância. Bruno, você primeiro. Olha lá, velho. Chega aí. Vai, entra, Bruno. Vai. Entra no portal, Bruno. Tô falando que eu tô com algum item que evita o teletransporte. É claro, o Bruno pega as coisas e não sei por que tá carregando esses trem, velho. Deixa dentro do baú, velho. Mas não peguei não, desse danado que dropou. Joga no chão. Pronto. O corvo tá gritando pra mim que eu não tô achando tanta informação que eu não tô achando corvo, não. Ignora o corvo, faz igual eu. Eita, quando é que eu tô? Espera ali que eu vou pegar o... Ah, é, faltou pegar a caveira. Qual que cabeça. É a ideia de colocar esse portal em cima dessa pedra? É, sabe por quê? As criaturas, elas destroem o portal. Elas destroem os equipamentos. Tá, como é que você vai fazer pra entrar aqui? Aí. Faça uma missão impossível. Eu gastei meia hora pra subir aí. Agilidade. Pera aí que eu vou pegar a cabeça dos bichos aqui. Fazer um fedendo. Aqui em cima, Bruno. Tá, eu tô tentando subir aqui pra ver como é que ele fez pra quê? Subir. Pra depois ir embora. Ele vai e entra no portal do lado. Cabeça tá ocupada. Vou ligar o sininho aqui, né, pra não avacalhar. Essas cabeças. É quase a missão impossível. Não é nada, é suave. Eu vou colocar uma bancada aí depois, pra poder construir ela melhor. Tiago e o Bruno tentando entrar no portal. Eu acabei de sair, velho. Aqui, ó. Agora, vocês lembram como é que é o segundo boss, né? Isso tá aqui chovendo. É da árvore, né? É o tá da chovendo. Árvore. É. Vocês lembram como é que é aquela coisa chata? Sim, sim. Então, gente, que quiser. Esse segundo boss é o boss da árvore. Isso. Do lento. E ele é muito chato pra matar. Pra você conjurar, você tem que utilizar galhos de semente. O que é, Thiago? Pra conjurar ele, você precisa de semente anciã. Semente anciã. Duas sementes anciãs você joga aqui dentro desse caldeirão que você conjura ele. Coloca ele na barra de 1 a 8 e sacrifica. Isso, só pra constar, pra poder vir aqui, o Thiago nos matou umas duas vezes. Ah, mas eu dei matando algum. E ainda conseguiu fazer um drift com o barco, encalhar ele. Calma, rapaz, não revela não. Ó, gastei 3 sementes anciãs pra fazer o sacrifício. Porra, gente, 3 sementes. Vai nascer aonde? Vai nascer aqui na frente. Onde eu tô? É só você olhar o foco onde as luzes vão aparecer. Nossa senhora, bate nele, aproveita que ele tá saindo. É, vamos. Eu tô recuando. Uma boa estamina? Isso é o máximo que você pode fazer? Ai, seu inútil.
Pode chegar perto, calma. Você tá com o meu escudo aí. Oh. Agora não tá mais não. Aê, já aê. Foi. As caveirinhas batendo do nada, viu? Dropa a chave. Eu acho que aqui dropa a chave. É aqui, ó. Pega a chave. Pegou? Pegou três, né? Peguei duas, três chaves. Três chaves, beleza. Essa chave essa a gente chave? Vai pra um lugar muito especial. Ah, que chama. Pra onde que vai? Phantom. É difícil lá? Tá. Vamos mostrar pra vai você. De boa. Mostrar pra você como é o local. Ó. Beleza? Então, vambora. Vou fazer um corte aqui no vídeo, galera. A gente vai aparecer ali no. No Panto. Beleza? No Panto. Salve galera, apresento vocês dois canais bacanas. Um canal com acervo de contos e lendas de terror para alegar seu dia, YouTube na sua noite, Horrorpédia BR. E como a Acer sempre diz no final dos seus vídeos, fique bem, fiquem seguros. Mas se você é cagão, cagona que nem eu, não quero dizer gente boa que nem eu, né? Gosto de emoção, aventura. Apresento a vocês canal do Panda. Mas não é que é Panda que vocês estão pensando, não. O canal do Panda aqui no Camargo Strike, beleza? Lá você vai encontrar gameplay de jogos de terror, ação e aventura. Uma gameplay bacana e fluida. Não tô levado como a minha, né, velho? Você sabe, né? Minha gameplay assim, cabulosa. Mas enfim, passem lá pra conhecer os dois canais, beleza? Então dá uma força aí. É nóis. Tchau, tchau.